Tá chegando o final de ano, tá chegando as férias, tá chegando o verão. Muita gente vai querer levar seu smartphone para tomar um banho de mar, para fazer aventuras, coisa e tal. Então você pode acabar submetendo seu smartphone a diversas situações que ele não resiste. Aí vai entrar aquela pergunta: será que essas capinhas de proteção, capinha prova d'água, ela resiste bem? Você consegue capturar boas fotos? Você consegue capturar bons vídeos com essa capinha? Fica embaçada ou coisa do tipo? Enfim, baseado nisso, eu fui para a Praia do Forte, litoral norte aqui da Bahia, levei comigo a capinha de proteção, a capinha prova d'água, para fazer alguns testes, né? Mergulhei, sabe? Eu fiz diversos testes. Então muita gente vai ficar se perguntando: eu vou comprar essa capinha, ela é realmente resistente? Ela cumpre bem o que ela promete, que é basicamente proteger o smartphone para você poder submergir em qualquer situação, água do mar, água da piscina. As fotos e vídeos que eu capturar realmente vão ficar boas? Tudo isso eu vou mostrar nesse vídeo, confere aí. Pessoal, vocês podem perceber que provavelmente agora o microfone está com a captação melhor, né? O barco tá balançando pra caramba, que tá que vai, mas não vai. Enfim, agora eu vou colocar ele dentro dessa capinha. Vou deixar continuar gravando para vocês verem a qualidade. A qualidade de quando você está gravando sem a capinha e a qualidade quando você grava com a capinha. Provavelmente você não vai utilizar o smartphone gravando vídeo, né? Mas quem sabe capturar algumas fotos dentro dessa capinha. Eu vou tirar algumas fotos também com o celular dentro da capinha para vocês terem uma ideia de como é que sai a qualidade. Pega um pouquinho, mas eu creio que, enfim, vamos lá. Pois bem, continuando gravando aí através da câmera frontal, e vocês provavelmente estão notando que o áudio ficou um pouco mais baixo. A qualidade é essa aí que vocês estão vendo. E agora eu vou dar uma mergulhada para vocês verem também a resolução, a qualidade, né? Enfim. Vamos lá. A partir dessa parte do vídeo, o smartphone já está dentro da capinha e o áudio e o vídeo que estão sendo captados é através do Redmi Note 7. É isso aí, pessoal. Esta é a qualidade. Se você utilizar o seu Redmi Note 7 nessa capinha de proteção, você pode submergir seu aparelho em qualquer tipo de água. Beleza? Olha só, pessoal, vocês podem notar em algumas imagens que a imagem ficou meio embaçada, parece que a capinha, né, a lente da câmera ficou meio que engordurada. Isso aconteceria mesmo se você estivesse utilizando, gravando o smartphone sem a capinha. Se fosse submergir o aparelho, a lente da câmera fica engordurada. Assim acontece com essa capinha também, ela começa a ficar engordurada. Aí você tem que levar um paninho para tentar enxugar. Quando você sair da praia, você vai ter que limpar completamente toda a capinha para tirar esse excesso de gordura, porque é isso que deixa a imagem meio que embaçada. Para vocês terem uma ideia, olha só as fotos como ficam se você limpar completamente a capa. Fica parecendo que tá sem a capa realmente. A mesma coisa acontece para os vídeos. Outro detalhe muito interessante: essa capinha também serve para situações onde tem muita poeira, sabe? Dunas, por exemplo. Eu fui para um lugar lá que tinha muitas dunas, acabei não levando a capinha e me arrependi porque entrou muita poeira, muita terra no smartphone e deu ruim. Pois bem, pessoal, esses testes aí mostraram que essa capinha é realmente muito útil e muito interessante. R$ 20 apenas de uma capinha dessa vale muito a pena porque ela dura pro resto da vida. Essa aqui mesmo tem mais de um ano em minhas mãos e tem sido muito útil para mim, para minhas viagens, para minhas andanças aí mundo afora. E volto a pedir a vocês que deixem o seu like neste vídeo para que mais pessoas alcancem essas informações, esse vídeo aí, essas informações sobre essa capinha que vai ser útil para muitas pessoas, ok? Vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima.